Olá, bem-vindo à aula de Língua de Sinais de Moçambique. Governo da cidade. Governo distrital. Governo provincial. Pode dizer sozinha. Governo da cidade. Governo distrital. Governo provincial. Governo da cidade. Governo distrital. Governo provincial. Governo da cidade. Governo distrital. Governo provincial. Não se esqueça de exercitar aí em casa. Até o próximo programa.